fazer um intervalo bem rapidinho, porque a ambulância teve que sair. A gente não pode continuar com o evento sem a ambulância, tá? Ô, Guga! Guga! A foto dos dois. Volta aí, volta aí, volta. Aproveitando aí, hein, pessoal. Tem bolo no pote, tem os seus troncos aqui, tem refrigerante. Arreda pra trás. Bebida